Foi rodando, bicho. Salto maneiro. Depois da lei. Bora, vou atravessar a Rebeca. Pra pular já um de outro aí. Ah, tem coisa dela. Uma peteca. Barranca aí. Olha pra cá. E depois dela é eu, vai lá. Bora ver. Depois dela é eu. Rebeca. Tô em cima. Ei, Douglas. Vai puxar junto. Vai. Olha a faca sai daqui, tá tudo inchado. Peraí, vai lá por aí. Jade, me dá. Jade, é aqui, Gabriel. Espera que ela tá fumando, morre. Tá, morre, tá.